Cara, eu, eu acho que tu se o eu... quanto tempo lá, aliás, fiquei cinco, seis dias. Eu para dar uma olhada nas eu coisas, a na cidade, tá? porra, a gente pegou uma experiência absurda. Ah. A gente pegou, tipo assim, num outro melhor hotel que tinha lá. Hum. Então, tipo, não sei se todos os hotéis são do mesmo, mesmo tratamento, mas eu fui muito bem tratado. Tipo, todo mundo, cada, cada pessoa que tava ali tava com um quarto sozinho. Ah. Mas em que mas sentido? Bem tratado em que sentido? Com que? De com rei, assim. rei velho, de rei mesmo. É? eu não sei como que não é um rei. Mas eu acho que eu fui como um rei. Não, mas conta a experiência. Eu sou pobre. Você, eu você chegou lá e daí? Eles Tinha um camelo lá. no quarto. A gente foi para mim ver o camelo no, <laughs> no quarto, não. No, no deserto a gente foi. Uhum. Mano, cara, é absurdo. Tipo, a gente chegou no hotel, uhum. fez o check-in. Aí já tava uma troca de ideia de tipo, uh, a galera que tava indo embora falou: Poxa, pois bem, a gente ia lá apertar a mão do Cristiano Ronaldo no, é, no vestiário. Mas como ele perdeu lá na final do, do Al-Hilal, a gente. É, pro clima não se esquentar, uhum. pra, pô, então tô chegando num âmbito aqui que talvez eu consiga conhecer essa galera. Aí subimos pro quarto, puta bagulho prêmios, assim, primo, tipo, cara, sei lá, a Sofia tava comigo da, da Fúria. o uhum. carregador dela tava, assim, ela, ela falou ai, perdi meu cabo, o cara foi lá comprar o cabo para ela, voltou e trouxe para ela, não, não cobrou, não falou nada, só tal tá cabo aí, é isso. Uhum. Aí subimos pro quarto, todo dia cama arrumada, nem queria, tava ne vermelho o quarto, não quero que arruma, tá arrumada a cama. É, todo dia. Isso aí. Invasão, um quarto... né? Invasão. invasão. De... Sumia meu dinheiro. Cê... Não, <laughs> gente. Não, Mas cara porra, é que... mesmo você botando Mano, eu o acho... negócio o cara entra e arruma. Cara, porra, tudo é, bem, então... né? De repente tem um botão que ele aperta e arruma tudo sozinho lá dentro. Pode ser, quando você entra, a persiana e a cortina se abre. Mas é tipo no frigobar, o quarto era grande, era isso? Cara, eu vou falar uma coisa pra você que eu não sabia. No final descobri que tudo era grátis ali pelo evento já. Putz, se você não e queria eu... não Nossa, comer nada, que cara, era... tinha as castanhas. Tipo, é Riad, é, é, é né? Real o nome da moeda, mas é SAR. SAR é tipo é, BRL, é, tá. a, a, a nomenclatura da moeda. Uhum. Aí é, era tipo uma água, 20 sar. Aí eu, Nossa, gente, eu vou economizar um pouco aqui. E porque a gente tinha é Em a gente, relação ao real? Assim? É 1,5 mais. Uhum. 1,5 vezes mais. Tá. Então, o dia é 20, reais, vai dar 30 reais no máximo. Uma água, uma água. Caralho. Isso no hotel, né? Lógico, lá na cidade é mais barato. Uhum. Aí, eu evitando, morrendo de sede, com a boca seca, com fome, assim. <laughs> caralho, eu vou esperar o café da manhã. que tinha café da manhã, almoço e janta. Uhum. Muito bom, assim. É, é hotel 10 estrelas. Tipo nem sei se de comida, se tem. assim. Tudo? Fala uma comida. Lagosta. Tinha, tinha lagosta. Lagosta tinha. Na é? Lagosta tinha. É? Eu falei, ia falar bem, é, mas lagosta tinha. Caramba. Tinha lagosta no café Lag... da manhã? No almoço. Ah. Almoço e janta. Ah, tá. O café da manhã é meio fiel a café mesmo, mas tipo... É. Um monte de doce que... Você sai diabético. Porra. Você não precisa desse né, doce. Você fala, o que, que é isso? cara É doce. É uma pedra doce. Tem. Mas e, e, <laughs> e as pessoas? As pessoas árabe. <risos> <risos> bastante. Bastante é? árabe. Cara, as pessoas... Tinha muito filipino. Uhum. Eu, não, eu não, entendi muito bem essa questão, mas a galera falou que filipino lá é meio que um funcionário geral para eles, uhum. como se tivesse conquistando espaço. Eu não entendi essa relação porque tempo suficiente. Uhum. Mas tem muito filipino e árabe, isso é uhum. fato. Aí, uh, no hotel é mais legal, tipo todo mundo usando as roupas que é padrão. Inclusive ele está no carro, né? Tava aí. A gente comprou lá, ganhou. Na verdade, fui gravar na rua, eles me deram aquela vermelhinha, né? vermelho, uhum. a, a, o bagulho da roupa, Sim. tem um nome, esqueci, eu sei que da menina chama baia, uhum. a, a menina que é o que ela se cobre a baia. Aí no hotel era legal você andar de chinelo e short, na rua você tinha que ficar meio comportado. Sim. Tanto que a Sofia lá ficava sofrendo uns olhares pesado. É. Mas é tipo assim, eu não, eu não sei se eu consigo trazer proporcionalmente o pro Brasil, vamos um exemplo. Você você olha na rua uma pessoa de calça. Sim. Legal. Mas sabe quando na, sabe o safado homem safado de bar, vê uma menina de shortinho, nossa! Era essa sensação que tinha com a Sofia mostrando o braço. Caralho! Mostrando o braço. Mas era mais Sim. indignação da galera. Eu, acho que, de, de, de ah. de Eu acho que era de desejo mesmo. De desejo? Não é tipo, nossa! As mulheres talvez, mas ah. os homens era tipo. <laughs> Tanto que a gente comprou a roupa para ela se cobrir mesmo. Mas lá as mulheres andam cobertas. Sim. Mostra só o olho, velho. Só o olho. Só o olho. Cara, qual é qualquer é que é como a, cidade? Se a Sofia tivesse pelada. Ela mostrava o joelho, aí os caras. Gostosa. Qual que é a e cidade é? que vocês. Riad. Riad, ah, tá. É a capital. Doideira, né, cara? É. E todas Cara, o, é. no hotel, é, é que é assim: existe o lado, o lado mais pobre. Como uh -huh. todo lugar. Lá é mais chique, mas tem uma cidade mais distante uh -huh. que é mais pobre. Uh -huh. Lá no hotel, o cara, o cara com a educação máxima, não sei como que é o requisito o cara tá ali. O cara não fala olhando pra menina. A Sofia, só a Sofia falava inglês no grupo de 20 pessoas. E eu, eu falava, tipo, o que, que ele tá falando? Aí a Sofia traduzia falava com ele. Ele olhava para mim. Ah. Ele falava comigo, não fala com ela. E eu, eu parece até um bagulho meio sem graça. cara, por que eu não tá falando com ela? Só que é por respeito, eu não olha para mulher. Que Agora beleza. na rua já é mais. Porra, o cara parou o carro uma vez para olhar a Sofia, assim. Ela tá brincando com um gatinho. Hum. Aí viu uma menina diferente, ficou... parou o carro e ficou olhando. Chega a ser medonho. Então, como é que um... alguém do ocidente vai... Morar numa porra de um lugar desse. Cara, cara. O tipo assim, como é que tu vai com a tua a gente esposa, ficou dois meses vamos ver, lá. Tu tem que ter um esposo, uma, duas filhas. se Você vai pra uma porra de um lugar desse, cara. A não ser que você seja milionário posso possa viver mesmo com uma realidade à parte do, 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 talvez, do mundo, né? Talvez. Porque, Você porra? Sente, é, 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 frequenta o hotel ou a casa e trabalho casa trabalho, e trabalho, talvez você não viva isso. É. Mas a gente tava querendo ter a experiência mesmo, de ir lá na feira, na, na Sim. parte mais. O que, que vocês acharam?